Fala galera, tudo beleza? Bom, começando mais o vídeo aqui hoje. Galera, hoje, nessa fim de tardezinha, agora tá de noite, né? Nesse fim de tardezinha me bateu uma vontade de comer uma carninha assada. E faz muito tempo, né, não come, sabe? Aí eu. Meu primo trouxe um pedaço de carne de vaca aqui pra mim. Aí eu falei, por que não dar uma assadinha nela, né? Porque eu tava com vontade mesmo, ele já chegou e trouxe pra mim aí. Falei, ah, vou amassar. Aí eu piquei ela em dois dedos, essa do meio. Ela já deu uma cuidinha já. E tinha uns pedacinhos de carne de porco, vamos colocar no meio. Hoje aqui é uma quinta-feira. Minha mãe chegou da hemodiálise, era uma hora mais ou menos. Ela tá meio cansada, só que mesmo assim ela fez o tempero. Só que ela disse que não vai querer, né? Mas vamos ver. Mas acho que ela não vai querer, minha galera. Quando ela chega da hemodiálise, chega cansada. E querendo dormir, então às vezes ela não come mesmo. Mas eu tava com vontade, eu falei, eu não vou deixar pra amanhã, né? Porque o dia de manhã a gente não sabe. Então tá aí, colocamos ela aqui na churrasqueira já. Eu não ia nem gravar. Eu falei, por que não gravar, né? Porque é um churrasquinho mesmo. É, acabamos de completar aí a marca de 15 mil inscritos também. Queria agradecer muito vocês. Mas também, galera, se não fosse aí o Cícero de Madalena. Nós não teria canal, né? Porque eu comecei uma vez, mas eu não sabia gravar nada. Eu não tinha ideia para vídeo. Eu não fazia nada, né? Aí ele chegou, não, continua postando os vidinhos, faz o vidinho e posta. Aí minha mãe entrou junto comigo e hoje tamo aí, essa família de 15 mil inscritos. Graças a vocês, postando vídeo aí diariamente aí, né? Então tá aí, eu falei por que não gravar, né? Então, eu queria agradecer muito ao Cícero, que se não fosse ele, hoje não teria 15 mil pessoas no meu canal, né? Mas eu queria agradecer muito aí, ele também, muitos a vocês, né? Que se não fosse vocês também, não tinha alcançado essa meta. Mas é isso aí, galera. Então, tá aí, tô fazendo um churrasco aqui. Brasinho aqui, nosso carvão vegetal, né? Que eu já falei nos vídeos passados. Faz um tempinho já, falei que o carvão nosso aqui é sabugo, que é na... Tem um milho para tratar dos porcos, galinha e outras coisas. Então, nós usamos o sabugo para nós fazer o carvão. E não fica muito bom, é muito bom mesmo a carne. Já tá aí, o pai tá ali dando a olhadinha na carne. Bom, galera, estamos aqui de novo. Isso aí, eu tô lá fazendo um arrozinho. Para acompanhar, que tá o radinho, né? Vamos escutar umas modinhas. Eu não posso colocar no vídeo, né? As modas de viola aí, mas... Nós escuta as modinhas de viola aí, pra nós dar, né? Relaxar, hoje é quinta-feira de noite, amanhã vai beirando o final de semana. Então é isso aí, eu queria registrar mais esse momento pra vocês aí. Mas não acabou não. A hora que nós for cortar aí a carne, nós vamos mostrar aí cortando e levando uns pedacinhos aí. Comendo uns pedacinhos aí, boa. Aí galera, ó, voltamos já. Fui lá dentro agora, o arrozinho tá pronto. Tinha um machixinho do almoço. Olha isso aí que beleza. Arrozinho, machixinho. E o pedacinho da carne. Olha. Mas tá boa, galera, essa carne. Olha aí que filé. Não tem nem ideia. Não pode faltar o Ué? limãozinho, né? Então tá boa Tá um mesmo. filé da boa, graças a Deus, tá um trem de boa. Então tá aí. Aí, ó. Aqui Mas tá. sim, galera, delícia. Aqui tá com o limãozinho. Que sem. Pratinho de arroz com machixinho. E pedacinho de carne. Aí, ó. Que beleza, galera. Bom mesmo. Top, mais top mesmo. Aí, ó. Quer coisa melhor? Machixinho, um arrozinho. E uma carninha de vaca e de porco assadinha. Não tem coisa melhor. Beleza, galera? Tava com a vontade aí, agora. Matei a vontade, olha. Olha que carne. Que carne que tá. Coisa mais linda, olha. Olha. Beleza, galera? Então, é isso aí mesmo, galera. Um vidinho mais curtinho mesmo. Mais pra mostrar pra vocês aí. Ei, mas tá boa, Essa belezura, né? Com vontade. Então a gente tem que matar à vontade. Então é isso aí, galera. Agora, daqui pra frente, agora eu vou colocar as fotinhas das pescarias que tá fazendo, certo? As pescarias de bagre no rio. Aí eu vou colocar aí. Se caso vocês quiserem ver o vídeo de nós pescando lá no rio, os bagre,
Vocês deixam nos comentários aí, eu quero ver a pescaria. E daí nós vamos estar gravando, beleza? Tem bastante foto e uns pedacinhos de vídeo que eu mandei tanto pro meu tio Carlão, como vocês já viram aqui, tio Carlão, e o Adélio, certo? E o meu tio Adriano também, beleza, galera? Então tá aí, acompanhem os videozinhos e as fotos dos peixinhos.